Senhor Jesus, amém. Você está feliz com Jesus? Diga glória a Deus. Estamos felizes de estar com a amada igreja nesta noite, para juntos adorarmos ao nome do Senhor. Quero louvar a Deus a vida do pastor Raimundo Silva, pastor Denilson Dominiciano, pela organização deste grande evento. Louvo a Deus pela vida do meu pastor, pastor Carlos Porto, pastora Grazi, diaconisa Edna, que veio de Goiânia juntamente comigo. Quero louvar a Deus a vida dos ministros que se encontram à minha retaguarda. Deus abençoa a cada um destes, em nome do Senhor Jesus. Por favor, abra comigo o livro do profeta Isaías. Isaías, capítulo de número 6. Livro do profeta messiânico Isaías, capítulo 6, versículo de número 6. Você encontrou? Diga glória a Deus. Isaías 6, capítulo 6, verso 6. Então, um dos serafins voou para mim, trazendo na mão uma brasa viva que tirara do altar com uma tenaz. Com a brasa tocou a minha boca e disse: eis que ela tocou os meus lábios, os teus lábios. A tua iniquidade foi tirada e perdoado o teu pecado. Depois disto, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei? E quem há de ir por nós? Disse: eis-me aqui, envia a mim. Você pode se assentar dando glória. Aleluia. Eu sinto a presença de Jesus na casa. Eu sinto a presença do Eterno no nosso meio. Aleluia. Quando fazemos a leitura destes versículos, percebemos que Isaías está tendo uma revelação profética. Percebemos que Isaías está tendo uma visão da parte de Deus. E quão gloriosa e linda é a visão que Isaías está tendo. Porque o texto diz que Isaías é levado em visão até os céus. E quando ele está olhando, ele não vê nada comum, nada terreno. Isaías está vendo o trono do nosso Senhor Deus, está vendo à destra do trono o Senhor Cristo. A Bíblia diz que Isaías, quando tem esta visão, logo ele vai preocupar, porque ele vai dizer o seguinte: que ele está, é um homem de lábios impuros. Ele vai dizer: ai de mim, porque sou um homem de impuros lábios. A Bíblia diz que Isaías está preocupado. Mas se você ler o capítulo 1 até o capítulo 6, você vai poder identificar Isaías profetizando. Mas toda vez que Isaías está profetizando, ele profetiza dizendo: ai de ti. Sempre que Isaías é enviado para uma terra, ele vai em alguma missão, e Isaías vai declarar uma palavra da parte de Deus, Isaías está dizendo: ai de ti. Mas desta vez, quando Isaías tem uma visão de Deus, dessa vez quando Isaías tem a visão dos céus, Isaías não vai dizer ai de ti, ele vai dizer ai de mim. Por quê? Porque quando temos visão da parte de Deus, quando temos encontro com Deus, como vemos agora o trono de Deus, a situação muda. Não preocupamos com o outro, não preocupamos em dizer ai de ti, mas passamos a olhar para dentro de nós, passamos a olhar para dentro da nossa vida, para dentro do nosso caráter. Aí muda a situação, aí não é ai de ti, é ai de mim. A Bíblia diz que Isaías disse isso. E quando ele disse isso, ele vai escutar uma voz. Antes de Isaías escutar essa voz, o anjo voa até ele, pegando uma brasa do trono de Deus. O anjo toca em seus lábios. A Bíblia diz que após o anjo tocar com esta brasa, ele vai dizer para Isaías que a iniquidade e também o pecado foi perdoado e foi retirada. Isaías ouve uma voz da parte de Deus. A voz que Isaías escuta
é quem há de ir por nós. Esta voz é Deus dizendo a quem Ele pode enviar, com quem eu posso contar. De repente Deus está olhando nos céus, está olhando para os 24 anciões, Ele está olhando e procurando, aonde é que eu posso encontrar alguém que seja capaz para me enviar? Aonde eu posso encontrar alguém que seja digno, que possa descer e eu possa enviar e confiar? De repente Isaías, na sua visão, ele não está conseguindo enxergar, e a pergunta no céu está ecoando: a quem há de ir por nós? De repente alguém se levantou, glória. De repente alguém se colocou de pé, aleluia. De repente alguém se manifestou, alguém teve coragem, alguém tomou atitude, oh glória. Eu estou sentindo a presença desse alguém que se manifestou na glória. Eu estou sentindo a presença desse alguém que se manifestou e se colocou à disposição. De repente alguém diz, oh glória, eis-me aqui, aleluia, envia-me a mim. Eu não estava entendendo o que Deus estava dizendo nesta palavra. De repente eu comecei a ler os capítulos a seguir. A Bíblia diz que Isaías, após ter esta visão e escutar esta voz, ele vai começar a profetizar a respeito do Messias. Isaías vai começar a profetizar a respeito da vinda do Cristo. Toda vez que você olhar do capítulo 7 ao capítulo 9, Isaías está profetizando no capítulo 7 a vinda do Emanuel. Isaías vai dizer: eis que um dia uma virgem conceberá e dará à luz a um filho homem, ou seja, mas é uma virgem, ela não vai se deitar, ela não vai ter agora relacionamento com o homem, ela vai gerar algo da parte de Deus, ela vai gerar algo do Espírito Santo de Deus. Você está achando que veio aqui nessa noite só para participar de um congresso? Não, é porque nessa noite Deus vai gerar algo da parte dele em você. Nessa noite Deus vai gerar algo da parte dele em você, oh glória. Isaías está profetizando algo interessante, porque ele está dizendo que este que vai vir, ele vai ser capaz de remir o povo, ele vai ser capaz de resgatar o povo. A Bíblia diz em Levíticos capítulo 25 que Deus vai escrever uma lei, vai mandar Moisés escrever uma lei. A lei que Moisés escreve vem da parte de Deus, Deus dizendo assim para Moisés: Moisés, eu vou dar uma terra para este povo morar. Moisés, eu vou dar uma terra para este povo viver. Mas diga para eles, Moisés, que eles estão proibidos de vender essa terra. Moisés, eu vou enviar eles para um lugar legal. Eu vou enviar eles para um lugar que vai ser muito melhor que no Egito. Eles não vão passar fome, eles não vão ser escravizados, eles não vão beber água barrenta. Lá Moisés, mana leite, mana mel. Mas fala para eles o seguinte: que está proibido vender a terra. Moisés, ele está proibido de entregar aquilo que eu dei para eles. A terra é minha, eles são peregrinos, eles vão morar lá, mas ela é minha. Está proibido de vender perpetualmente, eternamente. Aí Moisés escreve assim: porém Deus sabe como é a criatura humana, Deus sabe como o homem age. E muitas das vezes, se você olhar para si mesmo, você vai entender que você acaba tropeçando nas suas palavras. Você diz para Deus que vai fazer tal, acaba fazendo outra coisa. Você diz: Deus, eu vou chegar mais cedo, eu vou orar, eu vou jejuar, vou me consagrar, mas alguma coisa acontece, imprevisto acontece. E aí o tal do Deus, o Senhor sabe, Deus me conhece, começa a reinar na nossa boca e na nossa vida. Acontece da mesma forma. Deus sabe que o povo consegue errar e tropeçar nas suas palavras, nas suas promessas. Aí Deus vai dizer o seguinte: Moisés, fala para eles o seguinte: que aquele que tomar posse da minha terra, aquele que estiver morando, e por acaso ele vender esta terra, ele perder a posse dela, e ele se tornar empobrecido, ainda vai ter uma solução, Moisés. Aí Moisés começa a conversar com Deus: pastor Raimundo, que solução é essa, Deus? Como é que vai funcionar esse mistério? Aí Deus começa a dizer para ele: Moisés, a lei vai ser o seguinte: aquele hebreu que se torna empobrecido, diga para ele o seguinte, que vai ter uma solução. A solução é ele ter um parente remidor. A solução, Moisés, é ele ter um parente resgatador, porque aí vai funcionar assim: esse parente, ele
deve ter uma condição boa, e ele mora numa terra distante, e de repente, quando este se tornar empobrecido, se tornar agora incapaz de pagar as suas contas, e tiver perdido os seus bens, a terra a qual eu dei para eles morar por um certo tempo, e agora eles depender de tomar de volta aquilo que era deles, aquilo que eu dei, eles vão procurar um parente remidor. O parente remidor, ele vem da seguinte forma: de repente nós nos tornamos empobrecidos, de repente a gente perde tudo aquilo que era nosso, tudo que Deus deu, a promessa, a chamada, talvez perdemos até o ministério, talvez perdemos até as oportunidades que Deus dá, as portas que Deus dá se fecha, aí não tem jeito, aí não tem mais como, aí Deus está dizendo para Moisés, fala para ele que a solução é o resgatador vai vir de longe, vai vir de uma terra distante, ele vai demorar a chegar, mas não preocupa, porque ele tem condição boa, não preocupa, porque se o preço for alto, ele paga, não se preocupa, porque a condição dele é tão boa, que se porventura, agora o posseiro dizer que não devolve, ele fala que paga 10 vezes mais, não se preocupa Moisés, fala pro povo, que se eles perder, ainda tem jeito de resgate, Moisés escreve, ainda tem jeito de resgatar, se alguém for empobrecido, ainda tem solução, aí Moisés escreve, e de repente eu comecei a ter a revelação dentro deste texto, comecei a estudar e comecei a entender o que é que Isaías estava profetizando, o que é que Isaías estava vendo. Isaías está vendo o seguinte: Deus olhando para a terra, Deus olhando para este lugar, procurando uma forma de resgatar o povo dele, procurando uma forma de dar vitória para o povo dele, procurando uma forma do povo se aproximar dele. Gênesis capítulo de número 3, a Bíblia diz que Adão e Eva estão dentro do jardim, de repente a serpente, ela entra no jardim, conversa com Eva. A conversa era o seguinte: o que é que Deus disse a respeito do fruto do conhecimento do bem e do mal? A conversa foi assim: Juan, olha só, Deus disse que a gente não pode comer. A verdade que Deus disse é que não era, agora para nem mesmo conhecer um pouco, eu podia pegar, podia conhecer na verdade, podia saber o que era aquele fruto, não podia comer. A mulher disse para a serpente: Deus disse que a gente não pode nem tocar, se a gente tocar nesse fruto, a gente vai morrer. Aí a serpente é inteligente, viu que a mulher deu brecha, viu que a mentira entrou no negócio, viu que a pessoa deu espaço, e é assim que o diabo trabalha: espera você dar uma brecha, espera você dar um espaço, um passinho de nada errado, um deslize, uma mentirinha pequena, aí é pronto, o diabo entra, ele entra e acaba com tudo. Aí a serpente vai falar: não, certamente é porque Deus está com medo que você fica como ele, que fica sabedor das coisas, pode sim, pode pegar, pode comer, pode participar, coma do fruto. A mulher pega do fruto, ela come do fruto, ela leva para Adão e fala: Adão, quando eu comi, eu vou te falar um negócio, nada do que Deus disse que ia acontecer, aconteceu. Adão, eu estou tranquilo, olha só, estou perfeita, tenho vida, tenho saúde, tenho dinheiro. Adão, continuo pregando, continuo cantando, Deus continua manifestando a glória dele, não tem problema pecar. Ei, tem muita gente que já perdeu a essência, tem muito tempo, tem muita gente que já perdeu a essência do Nazareno, tem muito tempo, está achando porque Deus faz que está certo, está achando porque... Aí a Bíblia vai dizer o seguinte: o homem, ele vai pegar o fruto e vai comer, ele come, e de repente Deus tem um costume, Deus tem na toda virada do dia para descer e receber o culto de Adão e de Eva. Deus desce no Éden, quando ele está procurando Adão, ele vai dizer: Adão, Adão, onde é que estás, onde é que estás tu, Adão? Por quê? Porque o homem pecou, e quando a gente peca, a gente distancia de Deus, quando a gente peca, a gente fica longe de Deus. Aí Deus está te procurando, está me procurando, e não está encontrando. Aí você fala: não sinto Deus, a casa está fria, o pregador não pega nada, a cantora não canta nada, o congresso não é bom, a vigília não é boa, o culto não é bom. Ei, é melhor entrar em santidade, é melhor buscar com ele, conectar a ele. Aí Deus procura ele. Olha a resposta de Adão: Deus, ouvi os teus passos no jardim,
e corri e me escondi, porque estava nu. Já percebeu que tem muita gente saindo da igreja porque pecou? Já percebeu que tem muita gente saindo da igreja porque falhou? Já percebeu que tem muita gente que sai da igreja e não, em vez de assumir o erro dele, ele pega e fala assim: é porque eu ouvi o passo de Deus no jardim, é porque eu passei pela porta e não teve a paz do Senhor, é porque eu não recebi oportunidade no culto de domingo, é porque o pastor me chamava para cantar todo dia e aí ele não me chamou mais. É mais fácil jogar o problema no irmão do que assumir ele. É mais fácil jogar o problema para outro do que Ramadaragasuriando. Levanta a mãozinha para cima, levanta a mãozinha para cima. Ô glória, eu tô sentindo a presença do Nazareno. Ô glória. Aí ele diz: Adão, quem disse que você estava nu? Porque todo pecado tem consequência. E para passarmos pela consequência de Deus, precisamos reconhecer. Aí Adão diz: olha, sabe a mulher que o Senhor me deu? Pois bem, culpada é ela. Deus olha para ela e fala assim: por que você fez isso? Ela resume a história: sabe a serpente que o Senhor criou? Foi ela. Jogando a culpa, terceirizando o problema do pecado. Aí eu não vigio, aí eu não ando em vigilância, eu não me guardo. Aí eu caio por ali, eu caio por cá. Aí eu não preocupo com o que anda ouvindo, o que anda comendo por aí. Come qualquer coisa, escuta qualquer coisa. Dá glória a Deus de qualquer coisa. Tá tudo errado e tá achando que tá certo. Aí acha que a culpa é de Deus. Deus vai ter uma reunião com eles no jardim. Vai dizer o seguinte: Adão, você vai viver do suor do seu rosto. Mulher, você vai sofrer dores de parto. Vai ser ruim para você. Mas aí a maior promessa é para a serpente. Porque aí Deus olha para a serpente e fala assim: maldita seja você. Rastejarás o teu ventre sobre o pó. E sobre você e a esta quem você enganou, colocarei uma inimizade tamanha, que do ventre mesmo dessa, vai nascer um da geração dela, que vai esmagar. Ele vai ter autoridade para pisar na sua cabeça. Ô glória, aleluia. Tem gente que já pegou isso aqui hoje. Tem gente que já pegou. Aí eu fui para Levíticos 25. A Bíblia diz que precisa ter um resgatador. O povo tinha perdido o direito da terra, o povo tinha perdido a posse da terra. Adão, ali dentro do Éden, perde o direito de receber a presença de Deus. Deus tira ele de dentro do jardim. Perdeu a posse do jardim. Tinha tudo, tinha frutos, tinha água, tinha um jardim bonito para morar. Perdeu por causa de quê? Por causa do pecado. É isso que o diabo está fazendo nos dias de hoje. Está entrando dentro da igreja, está mostrando para eles que pode uma coisa, quando na verdade é mentira. Está tirando de dentro da igreja, ou melhor, está deixando ainda dentro da igreja e está deixando ele morto. Aí o crente acha que está tudo certo, ele acha que está tudo normal. A verdade é que perdeu o direito. Perdeu o direito o quê? A presença dele. Perdeu o direito a quê? O poder dele. Perdeu o direito o quê? De receber a glória dele. A partir daquele dia, Moisés agora já vai começar a escrever o problema que eles conseguiram adquirir no Éden. Deus manda Moisés escrever agora e construir também um tabernáculo. O tabernáculo, ele tem três divisórias. O primeiro é o átrio, o segundo é o lugar santo e também o lugar santo dos santos, que é onde a presença de Deus se manifestava. E existia um homem que era capaz de entrar lá uma vez por ano, sumo sacerdote. Olha o problema que Adão e Eva conseguiu arrumar para a população, arrumar para a humanidade. Deus resolveu, em vez de matar, tirar para fora do jardim, deixar viver. O povo cresceu. Aí Moisés escreve isso, e escreve no Levítico capítulo 25, que se eles ficar pobre, se eles perder, ainda tem o preço, ô glória, do resgate. Ainda tem como ser resgatado. Você entrou aqui hoje, talvez perdendo alguma coisa. Você entrou aqui hoje, talvez perdeu alguma coisa que papai te deu. Mas nessa noite, eu vim profetizar
profetizar na sua vida. Nessa noite eu vim trazer uma palavra de vitória para você. Ainda tem como resgatar, ainda tem resgate. Vou te contar o preço, oh glória. Vou te contar o preço. Isaías disse que uma virgem ia dar à luz a um menino. O menino ia chamar Emanuel, Deus conosco. A Bíblia diz o seguinte: que após isso, se passar o tempo, Mateus capítulo 1, agora uma mulher chamada Maria, ela era virgem e estava prometida a José. E de repente José está dizendo: não vou casar com ela, porque ela nem casou comigo, já me traiu. Nós nem estávamos juntos e ela já me traiu, já está grávida de outro. Eu vou abandonar Maria. Melhor do que ela ser colocada para fora da cidade e ser apedrejada. José era tão carinhoso, tão amoroso com Maria, amava tanto a mulher que ele ia ter por esposa, que ele já estava pensando na consequência se a história dela ficasse divulgada. Ele já estava pensando na consequência se a história dela fosse falada. Aí José está pensando e de repente ele recai num profundo sono. No sono que ele cai, ele vai começar a sonhar. O sonho é profético. Ele vai começar a olhar e um anjo desce e vai falar: José, não temas em receber Maria, porque o que nela está sendo gerado não é da carne, ô glória, não é do sangue, aleluia, é vem da glória, ô glória, é celestial, aleluia, é espiritual. José, não tema receber, faz parte da profecia, faz parte para acontecer. Mateus capítulo 1, a Bíblia diz que o menino vai nascer, mas para nascer aí tem um grande problema. Por quê? Porque quando o diabo rouba o direito da humanidade a adorar, receber a presença de Deus, receber a glória de Deus, ele sabe que um dia o resgate vai vir. Ele sabe que um dia um resgatador vai vir. O poceiro não quer que o resgatador chegue. O poceiro não quer que o resgate chegue na sua vida. O diabo não quer que você nessa noite se conserta com Deus. O diabo não quer que nessa noite nós nos consertamos com Deus, nós andamos certinho com Deus. Não quer que a gente faça uma aliança com Deus. É por isso que hoje, no durante o dia, ele fez de tudo para você não chegar aqui. É por isso que aconteceu mil e uma coisa para você não chegar aqui nessa noite. Mas para a glória de Deus e para a vergonha do diabo, ele perdeu mais uma. Você chegou. Tem resgate para sua vida, tem resgate para sua casa, tem resgate para sua glória, para o seu ministério. Tem resgate, tem resgate. Deixa eu ver quem crê nisso. Deixa eu ver quem crê nisso. Deixa eu ver, deixa eu ver. Dá glória para ele, dá glória para ele. Escute, o poceiro sabe que vai vir um resgatador, e Maria está prestes a dar à luz, Maria está prestes a colocar Jesus no mundo. Só que o poceiro, o diabo, ele não quer que o menino nasça. Apocalipse capítulo 12, a Bíblia diz que um dragão com uma diadema, uma coroa, arrasta com a sua cauda até essa parte das estrelas do céu, e ele está andando atrás de uma mulher. Esta mulher está grávida, ela carrega no seu ventre algo espiritual, ela carrega no seu ventre alguém que era capaz de resgatar, de devolver, de remir. Aí o dragão está tentando ceifar a vida da mulher e da criança. Leia Apocalipse 12, só que aí no versículo 10 em diante, João na ilha de Patmos vai ter a visão e vai ter a revelação, e ele escreve assim: mas aí obtivemos vitória. Aí o povo conseguiu vencer. Conseguiu vencer por quê, pregador? Foi por causa da força? Foi por causa da oratória? Foi por causa do livro, do anel de formatura? Não foi. Aí João escreve assim: por causa do sangue, ô glória. Do sangue de quem, pregador? Da galinha, do cavalo, do cantor? Não, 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 não. O sangue de quem, João? Por causa do sangue do cordeiro. Aí é interessante que João escreve no seu evangelho, quando ele depara com Jesus, o seguinte: eis aí o cordeiro de Deus, aquele que veio arrancar o pecado do mundo. O mundo deixou o pecado entrar, mas o Cordeiro de Deus não veio para tampar, não veio para cobrir, não veio para mascarar. Ele veio para quê? Ele veio para arrancar. Glória. Aí João está vendo, e ele escreveu isso: a mulher está sofrendo perseguição, o remidor está querendo nascer, e o porceiro está perseguindo. Só que ele perde. O menino nasce. Aos 30 anos de idade, ele começa o seu ministério.
desceu as águas, porque primeiro, antes de começar a subir, eu preciso descer. Antes de eu começar a pregar, eu preciso descer. Antes de eu começar a louvar, eu preciso descer. Antes de eu querer pregar no congresso, eu preciso descer. Antes de subir para qualquer lugar, seja na vida financeira, seja na vida espiritual, seja nela ministerial, seja ela onde for, você nunca começa de cima, você sempre começa no andar de baixo. Mas não se preocupa, aquele que, oh, aleluia, que começou a boa obra, certamente ele vai terminar na sua vida e na minha vida. O menino nasce, 30 anos de idade, começa o ministério. Jesus estava pregando, curando, libertando, e o povo estava sendo liberto, estava sendo puro, o cego estava enxergando, o surdo estava ouvindo, aquele que era aleijado está andando. De repente, completou o dia, e a mensagem de Jesus é forte. Ele está dizendo o seguinte: um dia serei eu entregue por um de vós. Ele está dizendo para os 12: um dia alguém de vocês aí vai me trair, o outro vai negar, mas quem vai me trair está no meio de vocês. De repente, alguém deu sinal que ali, que ia trair Jesus, Judas, trai Jesus. No monte Getsêmani, Jesus é preso, é levado e é oprimido. A Bíblia diz que Jesus passa apanhando, ele é agora chicoteado. A pele de Jesus era rasgada, era cortada, e de acordo que Jesus levava uma chibatada, ou até mesmo era agora puxado para ser crucificado, dava para escutar o estralar dos ossos de Jesus, dava para sentir o cheiro de sangue coalhado de Jesus. A Bíblia diz que eles pegam Jesus, coloca uma coroa de espinho e coloca agora uma cruz sobre os seus ombros. Jesus está andando ao monte, agora Caveira, ao monte Gólgota. E Jesus está indo para quê, pregador? Para fazer gracinha? Não. Para aparecer no congresso? Também não. Jesus está indo para quê? Para remir aquele que tinha perdido, para devolver para aquele que tinha falhado, tinha pecado, caído e já não tinha mais jeito, que para o homem não valia, que para o homem não prestava, já era falido. Ele foi na cruz do Calvário, oh, glória. Chegou no monte Caveira, é colocado Jesus sobre uma cruz que não era dele, era muito maior. Jesus é colocado e eles começam a esticar os braços de Jesus. Quando eles esticam os braços de Jesus, escutavam os estralar dos ossos, os nervos de Jesus soltando um dos outros. Aí eles pegam agora um prego de mais ou menos 30 centímetros e coloca na palma da mão de Jesus, coloca na palma da outra mão de Jesus. Jesus fica com os braços abertos, e aí eles pegam as pernas e dobram as pernas de Jesus, colocam um prego no meio dos dois pés de Jesus. A Bíblia diz, historiadores conseguem falar, que dava para escutar os barulhos, e pessoas voltavam para casa porque não aguentava o cheiro e não aguentava ver as dores que Jesus estava passando. Eu entendi que revelação é essa, eu entendi que mistério é esse. É porque é o seguinte: para o pecado sair, tinha que alguém cumprir 613 mandamentos. Tinha alguém de ser capaz de pegar o livro da vida, aonde Apocalipse 5, João está vendo e está dizendo o seguinte: o ancião está dizendo, não há ninguém no céu, não há ninguém na terra e ninguém debaixo da terra. Para quê? Para capaz de pegar o livro e muito menos de desatar os selos. João diz o seguinte: e eu chorava muito. Por quê? Porque não havia ninguém no céu, nem na terra, nem embaixo da terra. De repente, um ancião olha para João e fala: João, não chora mais não, rapaz, fica de boa, fica tranquilinho. João começa a botar um sorriso na cara, começa a se alegrar. Por quê? Se você está dizendo que ninguém no céu, ninguém na terra e ninguém embaixo da terra, então meu Jesus que foi crucificado não foi capaz. Aí o ancião vai dizer: não chore mais, porque o leão da tribo de Judá, oh glória, o leão da tribo de Judá, aleluia, o leão da tribo de Judá, ele venceu. Jesus foi à cruz do Calvário, venceu a morte, tomou na palma da sua mão o livro da vida. Para quê? Para pagar um preço de um resgate. Eu imagino o posteiro dizendo: não vale a pena pagar o preço para esse povo. Jesus falando: vale. Não vale a pena, o preço é alto. E Jesus dizendo: eu pago. Ele: não vale a pena não, é alto demais. E Jesus falando: fala o preço, eu pago.
Aí ele, não, não paga, eu pago. Não paga não, esse povo, ele é pecador. Olha aí que povo impuro, olha que povo imundo, olha que povo nojento. Aí Jesus falou, não tem problema, eu amo eles, eu quero para mim, oh glória. Jesus olhou para você no mundo, ninguém dava nada. O diabo falava que não prestava, o diabo falava que não valia nada. Mas para Jesus teve preço, para Jesus teve preço. O diabo está dizendo que não vale, e Jesus está provando que o sangue dele vale. O diabo está dizendo não pode, e Jesus com o sangue está dizendo pode. O diabo está dizendo não vai, e Jesus está dizendo com o sangue vai. Por quê? Porque o preço. Oh glória! Qual é o preço? Você quer pagar? Quero. É preço de sangue. Você tem que morrer na cruz. Você tem que ser humilhado. É? É. Então eu desço. Então eu deixo a minha glória. Então eu deixo o meu trono. Então eu deixo a minha divindade. Para quê? Para se fazer carne. Para glória. João capítulo 1. O Verbo, aleluia, desceu, se fez homem, se fez carne, passou humilhação, passou luta, passou, glória, frio, passou sede, até fome ele sentiu. Para quê? Para poder pagar um preço. Para poder pagar um preço, glória. A lei dizia o seguinte: o preço tem que ser calculado. O ano do jubileu, que é o ano que é liberado, o povo que era escravo e quem devia, passava a ser livre, passava a não dever mais nada. Calculado o ano do jubileu que se passou, os anos que faltava, mas o valor que foi pago. Aí calculava tudo. E o diabo está dizendo, é alto demais. E Jesus vai para a cruz do Calvário. É alto, mas eu pago. É alto, mas eu pago. João capítulo 19, versículo de número 30, Jesus já está terminando de fazer o que ele tinha que fazer aqui na terra. É para isso que Deus estava dizendo: a quem há de ir por nós? Quem que eu posso enviar? Isaías revelou para a gente. Aí a Bíblia diz que Jesus, ele dá um suspiro e ele dá um grito bem alto: está consumado. Oh glória, você não entendeu se não tinha dado glória. Oh glória, você não entendeu se não tinha dado um aleluia. Jesus dá um grito: está consumado. Está consumado o que, pregador? Agora aquele que não podia adorar, ele pode adorar. Aquele que não podia glorificar, ele pode glorificar. Aquele que não podia pregar, ele pode pregar. Ele pode, ele pode. Fica de pé se você pode. Fica na maca da Arábia. Da cama naga subi anda. Da cama naga sai. Eu tô sentindo. Onda carama da Arábia. Do cumbi cama nararai. Do cumbi nébia. Da cama nai. Do cumbi nanço. Do cumbi arábia. Da cama nébia. Aí, neikam. Do pai, papa, do pé, pra sul, derrai. Começa a sentir a presença dele. Começa a sentir o poder dele. Começa a sentir a glória. Olha a glória dele. Olha a glória dele. Salmo de número 24. O anjo está dizendo: ó portais, levantai as vossas cabeças, porque o rei da glória está subindo. O anjo olha e fala: não está não, o rei da glória está aqui. Aí ele está dizendo: não, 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 ele está subindo. Mas não está, ele está aqui. Ó, abre logo esse portal, porque o rei da glória está subindo. A presença do rei da glória está aqui. Aí ele olha lá de cima e fala: quem é o rei da glória? Quem é o rei da glória? Se você sabe quem é o rei da glória, você vai dizer o nome dele. Aí ele está perguntando: quem é o rei da glória? Aí ele vai dizer: é Jesus, é Jesus. Ele é o rei da glória, ele é o rei da glória. Está subindo, está subindo, está subindo, está subindo, está subindo, está subindo. A igreja pode se assentar, amém? Adore o nome dele, porque ele é digno de honra, glória e adoração. Olhei e enxerguei sua dor, vi o quanto se humilhou. Sei que a marca ficou. Ei, eu sou o teu remidor. Do tempo eu sou o Senhor. Levanta,
A resposta chegou. Chegou a resposta de Deus para você nesta noite. Recebe. Desertos não duram para sempre. Por mais que a pressão aumente, aguente, filho, aguente. Nunca mais te chamarão desamparado. Nunca mais te olharão como alguém que foi desprezado. Nunca mais, nunca mais te chamarão desamparado. Nunca mais te olharão como alguém que foi desprezado. Nunca mais, diz o Senhor. Aleluia. Desertos não duram para sempre. Por mais que a pressão aumente, aguente, filho, aguente. Nunca mais te chamarão desamparado. Nunca mais te olharão como alguém que foi desprezado. Nunca mais, nunca mais te chamarão desamparado. Nunca mais te olharão como alguém que foi desprezado. Nunca mais, diz o Senhor. Eis que eu faço coisa nova, te dou um rumo novo, te ensino a lutar. Estou removendo esse fardo, prossiga para o alvo e não olhe para trás. Nunca mais, nunca mais, nunca mais te chamarão, te chamarão desamparado. Nunca mais te olharão como alguém que foi desprezado. Nunca mais, nunca mais te chamarão desamparado. Nunca mais, diz o Senhor. Aleluia, Deus. Que foi desprezado, nunca mais. Aleluia! Assim diz o Senhor. Amém.